Senhores telespectadores, entradas de junho, princípios de verão, já apetece ir ao Algarve. Bom, o dia de hoje não foi assim particularmente feliz. O Algarve é sempre muito mais bonito do que isto. Tem realmente uma luminosidade. O Algarve é uma glória, uma alegria. Eu acho que uma pessoa chega ao Algarve, por mais submerso que venha em problemas, em dificuldades, em excesso de trabalho, chega aqui e nasce uma alma nova. Hoje o dia está realmente nublado. Bom, mas isto é só para cumprir o ditado que diz que não há regra sem exceção. Às vezes, no Algarve, também há nuvens. Às vezes. Eu vi um ponto do Algarve que é particularmente interessante. Na nossa frente está o estuário do rio Arade. O rio Arade é dos mais importantes rios da pré-história portuguesa. Era uma espécie de mar interior, tinha ao fundo uma nobre cidade de que já lhes falei, Silves. Essa cidade lentamente foi sendo estrangulada pelo próprio tempo. Mas veio a renascer, assim como uma metátese longínqua, aqui já perto da Barra. Era a Vila Nova de Portimão. Vila Nova quando era vila, claro. Hoje, a cidade de Portimão. E é de Portimão que vamos falar. Eu acho que a melhor maneira de contar a história de uma terra é começar pelos monumentos, começar nos mais antigos e vir até aos mais modernos. É isto que vamos fazer neste caso. Já viram que estou num sítio estranho, muito estranho. Estou aqui no fundo de uma sepultura coletiva. É um dos mais importantes monumentos do sul do nosso país. Esta é a necrópole de Alcalar. A palavra necrópole é formada por a polis, claro, polis quer dizer a cidade, e necros, os mortos, é uma cidade dos mortos. Portanto, isto era um cemitério. Quero dizer que aqui em Monte Canelas, além deste sepulcro coletivo, entrava-se por ali, era por este corredor, os mortos vinham por aqui, eram aqui depositados. Além deste, havia mais, que se saiba, 20 e tantos. E quando fizerem uma exploração sistemática de toda esta região, que é de uma riqueza espantosa, sabe-se lá quantos mais vão ser encontrados. Por agora posso lhe dizer, cada vez que abrem uma vala, ou para abrir uma rua, ou para fazer o caboclo de uma casa, aparecem coisas de há milhares de anos. Isto que veem era uma sepultura, punham aqui à volta os cadáveres e punham junto dos cadáveres lembranças, objetos deles. São esses espólios que hoje nos permite saber a data do monumento. É uma coisa de cerca de 2000 anos antes de Cristo, portanto, 2000 anos antes de Cristo, já estamos no início da Idade dos Metais. Os homens já sabem extrair da pedra o metal que com ela se confunde e fabricar os seus instrumentos. Tenho aqui alguns instrumentos de metal, que evidentemente não são aqui destas ruínas. Até lhes vou dizer como são. São comprados nos antiquários de Lisboa. Porque, infelizmente, quem encontra estas coisas, em vez de as ir entregar nos museus, tenta vendê-las aos antiquários. Quando é em Lisboa, ainda vá lá, porque, enfim, ficam no nosso país. Mas a grande maioria está a ser vendida para o estrangeiro. Os objetos que eu trouxe comigo, isto é uma coisa, isto é cobre. Isto é cobre, é um cobre ainda, é um machado que tem o feitio da pedra. A pedra polida era mais ou menos assim. Isto é um cobre que já não é puro,
porque sabem que o cobre não é muito rijo. O cobre não serve para instrumentos, é mó. Portanto, eles começaram, a certa altura, a misturar-lhe estanho. Bom, o que eu tenho aqui já é um objeto de bronze e, por sinal, um lindíssimo objeto. Isto é uma foice. É uma foice, tem um gume afiado. Já tinha aqui uma pala para entrar no cabo. Bem, foi com coisas destas que os nossos antepassados apanharam o primeiro pão que comeram. Acho muito curiosa esta outra peça, que é de uma tipologia muito conhecida, é um machado atlântico. Aqui é já o machado para pôr num cabo. O cabo era mais ou menos, não seria bem assim, mas era mais ou menos isto. Aqui temos nós o machado em condições de funcionar. Tudo isto é da época do bronze e, portanto, contemporâneo deste monumento. Como lhes disse, não é só uma sepultura, são muitas. É por estes tipos circulares, há quem tenha relacionado isto com as sepulturas do Mediterrâneo, da ilha de Creta, com civilização micénica. É muito possível que haja relação entre os homens que vinham lá do fundo do Oriente e que chegavam até aqui. Para quê? O que é que faz andar os homens? Eu acho que nisso eles eram como nós. Andavam à procura da riqueza. E aqui nestas serras havia jazigas de cobre. E eles vinham à procura do cobre com que se fabricava o bronze. O segundo monumento para a história de Portimão, acho que é este aqui. Estão a ver? Isto é um pavimento de mosaico, mosaico romano, porque isto era realmente a residência de um opulento cidadão romano. Tinha todas estas salas, isto continua muito para além, era uma coisa grande. E se virem bem, ao longe ainda se avista ao mar. O mar que outrora vinha até aqui muito perto. Havia aqui um cais a meio dúzia de metros e, portanto, a Vila do Senhor ficava junto ao mar. Todas as vilas romanas tinham esta característica. Tinham um fácil escoamento dos produtos. Eu não sei ao certo quais eram os produtos que este proprietário exportava, provavelmente produtos marítimos, era a salga do garum, talvez produtos agrícolas. O certo é que ele tinha bom gosto e ainda hoje a gente vê o mosaico das suas câmaras. O mais bonito de todos era o da sala do meio, chamavam-lhe a sala F. Era tão bonito, que aqui há meia dúzia de anos resolveram tirá-lo para o restaurar, porque ele estava assim um bocado escavacado como aos outros. Bom, restauro foi ele que nunca mais lá voltou. É o perigo de mexer nestas coisas. Em todo caso, é um belo documento que nos fala da época romana aqui da região. Penso que aquela vila deve ter sido destruída, arrasada, quando vieram os bárbaros. Bom, e depois vem a Idade Média. A verdade é que durante a Idade Média não há a menor notícia de Portimão. Sabemos que Portimão aparece como povoação quando o rei manda estabelecer 40 moradores do Termo de Silves. O Termo de Silves quer dizer a região em torno de Silves. Mandou-os estabelecer aqui, na barra do rio Arade, para poderem defender o rio dos assaltos dos corsários.
Isto aconteceu já no tempo de Dom Afonso V, já ao terminar a Idade Média, exatamente por volta de 1460. Ora bem, o mais ilustre edifício da nova povoação de Portimão é este em que me encontro agora. Como veem, isto é um claustro, mas ele é feito naquele grés vermelho igual ao Castelo de Silves. Esta rocha foi trazida para aqui desde Silves. Bom, e hoje o convento encontra-se num estado que realmente não pode deixar de impressionar. Bom, e eu pergunto, o que é que se passa aqui, então, nesta terra, onde constantemente se constrói, constrói, andem aí por essas ruas, são montanhas de pedra que sobem para o céu, mais casas, mais... Então só aqui, neste lugar, só aqui, é que não se pôde fazer uma obrazita de conservação. E estou-lhes a falar de um problema que é uma aspiração de todos os moradores de Portimão. Quando eu cheguei aqui, fui almoçar, naturalmente, àquelas ricas esplanadas onde, onde servem o peixe grelhado. Pois estava no fim do almoço, quando vem um empregado dizer-me a mim e aos rapazes da equipa: olha, a gente conhece o senhor, se não se importa, diga lá se fazem alguma coisa pelo convento de São Francisco. É uma vergonha ao estado a que aquilo chegou. Foi o pedido que o rapaz me fez e ele tinha toda a razão. É o rapaz que pensa assim, mas é uma opinião unânime da cidade. É uma opinião da Câmara. Eu tenho aqui um documento que acho... gosto imenso deste tipo de trabalhos. Isto é um documento feito na escola secundária, dirigido por um professor, o Dr. Jaime Palhinha, que com os seus alunos veio aqui e fez convento de São Francisco e Igreja de Nossa Senhora da Esperança, estudo para a sua recuperação e reabilitação. É um estudo em que, enfim, se apresenta o estado a que o convento chegou e se fazem os projetos de transformar isto, enfim, num logradouro. Lembram-se quando estivemos, foi em Faro, acho que foi em Faro, num convento que também esteve muito tempo assim com um pardieiro abandonado e hoje é um admirável museu. Era o que se podia fazer aqui. E porquê é que não faz? Eu acho que ninguém tem a culpa, senão nós todos. É a própria lei. O que acontece é que este convento, quando chegou o liberalismo e a expropriação dos bens das ordens, foi vendido em hasta pública, vem um proprietário, comprou agora, é claro, pertence aos seus descendentes, e o proprietário tem todo o direito de dizer: isto é meu, e é. Claro que é. Bom, é meu e não vende. Também tenho o direito de não vender. Se uma coisa é minha, quem quer vende, quem não quer não vende. Bom, mas também não se pode obrigar um proprietário a restaurar um monumento desta enorme envergadura. E isto vai-se degradando. Amanhã cai uma parede, depois cai uma coluna, e quando isto for só uma pedreira e uma imundice, é claro que o melhor é chamar os bulldozers. Isto está mesmo, mesmo no coração de Portimão, e aqui está um belo terreno para fazer mais arranha-céu. Quem tem a culpa disto é que ainda não saiu a tal lei de que eu ando a falar há tanto tempo, que diga que a história é de todos e não pertence a ninguém. Monumentos tão importantes como este são património da cidade de Portimão. Não há ninguém que possa dizer: este templo é meu porque eu comprei. Neste mundo pode-se comprar o solo, mas o tempo que nos antecede, é património de nós todos.
Portimão é uma terra de pescadores. Isto ainda hoje, sabem que ainda hoje, Portimão é o quarto porto de pesca português. Eu queria evocar isso aqui num barco, aqui na ria e na barra de Portimão, mas apanhei mau tempo, é por isso que estou aqui encapotado a ter que lhes falar, porque realmente um tempo péssimo. Houve gente de Portimão muito notável, eu queria lhes falar especialmente de um, que é o João Fernandes de Leão Pacheco. Esse homem saiu daqui, foi para a Venezuela, fez lá uma fazenda, primeiro com, enfim, umas cabanas, depois a fazenda fez cidade, é hoje a cidade de Guanaré. Guanaré, que está geminado com Portimão, e muito justamente, porque é obra de um filho de Portimão. Uma outra história é do Diogo Gonçalves, também nasceu aqui, foi para a Índia, o rei nobilitou, ele ganhou lá uma grande fortuna, não sei bem como, mas ganhou. E como não tinha a quem a deixar, resolveu aqui em Portimão fazer uma enorme casa para os jesuítas fazerem um colégio. Mas o edifício era tão notável que o Pombal teve uma ideia, transformar aquilo na Sé de Portimão. E para isso chegou a decidir criar o Bispado de Portimão, era o Bispado do Barlavento. Era realmente um erro, dividir o Algarve em dois bispados. E por isso o projeto acabou por não se realizar, porque o Marquês de Pombal foi apiado com a morte de Dom José e a Rainha Dona Maria não quis fazer o segundo bispado. Mas foi nessa altura a primeira vez que se chamou cidade a Portimão. Cidade por ser a sede de um bispado. Como o bispado não vingou, o título de cidade também não se impôs. E Portimão só veio a ser cidade mais tarde, já em 1924. Mas isso também por obra de um outro portimonense muito ilustre, o escritor Manuel Teixeira Gomes, que foi, como sabem, Presidente da República. Não se pode dizer que as conservas algarvias tenham nascido com a Grande Guerra. Isso não é verdade. Portugal entra na Grande Guerra em 1917 e já nos fins do século passado, ali na década de 1890, havia aqui em Portimão duas belas fábricas de conservas de peixe, mas principalmente a grande fábrica do Fialho, que era uma das maiores do Algarve. Em todo caso, não há dúvida, foram as rações para os soldados que se batiam nas trincheiras da Flandres, foram essas rações que fizeram progredir e desenvolver de uma maneira espantosa as fábricas algarvias. Eu não sei se os meus telespectadores já viram que eu vim falar-lhes nisso aqui num cenário que parece que não tem nada a ver com conservas de sardinha. É um sítio luxuoso, isto é, a escadaria de um palacete. Tem aqui no primeiro plano um belo candelabro francês. Toda a escada é acompanhada de azulejos, azulejos bem curiosos com a vida do Camões. Olhem aqui, está o gigante Adamastor a aparecer aqui ao Vasco da Gama, que lhe dirige a mão. Quem és tu? Até lá acima é tudo a vida de Camões. E tudo isto está decorado com esses motivos nacionalistas. É uma arte, é um neogótico palacete,
em estilo neogótico. Quem é que o fez? Foi um dos homens das conservas. É de 1918, eu acho graça a esta data, em 1918, quando este conserveiro de Portimão chamava aqui pelas glórias do Camões, estavam a morrer na Flandres, no terrível 9 de Abril de 1918. Muitos milhares de jovens portugueses. Bom, venho para aqui porque, de certo modo, este tipo de obra, esta obra suntuária, luxuosa, este Heróis do Mar, Nobre Povo, explica a queda das conservas algarvias. É que os industriais do Algarve, em vez de reinvestirem nas suas empresas os produtos abundantes da sua atividade, não faziam isso. Faziam palacetes góticos, compravam grandes quintas, casavam as filhas com netos de viscondes. Entretanto, é claro, os concorrentes iam-se equipando, arranjando processos melhores, conserva de melhor qualidade e, sobretudo, mais barata. E foi assim que Portugal perdeu o domínio da conserva de sardinha na Europa. Ainda hoje dizem sardinhas portuguesas, mas a maioria já não são pescadas em Portugal. Claro que houve uma outra razão, devo-lhes dizer. É que, exatamente quando começava a declinar o tempo da conserva, descobre-se que aqui no Algarve há algo ainda melhor que a sardinha. É o sol na praia. E começam a vir grandes, grandes quantidades de turistas, começam-se a disputar os terrenos, começa a haver as grandes negociatas para construir as grandes urbanizações, pequenas aldeias doces no clima das colinas transformam-se em cidades com imensas torres de cimento e nasce este Algarve que nós hoje conhecemos. O reino do turismo sucedeu ao período da conserva. Antes de concluir o programa, gostava que os senhores telespectadores dessem comigo uma volta sobre este estuário do Arade, sobre a cidade de Portimão, até sobre Silves, porque vão ver, isto ajuda a entender melhor toda a história da região. Lá vemos a cidade de Silves, coroada pelo seu castelo de grés vermelho. Reparem como se vê bem o que outrora foi uma grande e larga estrada, o curso do rio Arade. Já foi um rio de águas profundas, onde podiam navegar as esquadras. Agora é aquilo, vejam, é uma veiga, águas escuras, rodeada de pântanos verdes e pardos, e foi aquilo que fez asfixiar a cidade de Silves. A cidade sem rio, sem ligação com o mar, pouco a pouco foi perdendo a sua importância. Mas a vida é frágil, mas é teimosa. Os barcos não podiam sair do estuário, pois a cidade mudou lá de cima para o estuário. E é assim que, em vez da velha cidade de Silves, surge a Vila Nova de Portimão.
Claro que não é fácil desvendar assim o passado desta região. Mas há uma coisa ainda mais difícil que o passado. É o futuro. Qual vai ser o futuro do Algarve? Bom, as pessoas dizem, é o turismo, claro que é o turismo, então o senhor não vê esses hotéis todos, esses estrangeiros que vêm no verão, o turismo, sim, claro, o turismo. Em todo caso, é bom pensar isto. A evolução global da civilização na Europa e, do modo geral, nos países ricos, é no sentido de haver cada vez mais tempo livre, cada vez mais facilidade de viagem, cada vez mais necessidades de lazer. Quer dizer, está-se a aproximar uma civilização do turismo. E o espaço turístico vai ser disputado. Quem o tem vai defendê-lo. Só quem for melhor vai conseguir sobreviver. Eu não duvido que o Algarve realmente tem excepcionais condições. Eu penso que este Algarve é um lugar único no mundo. Tem muitas condições. Só que no futuro, ser bom não basta. Também é preciso ser organizado, arrumado, divertido, progressivo, económico, atraente. Bom, eu com isto quero dizer uma coisa. O futuro do Algarve está nas mãos dos algarvios.